Salve, salve, rapaziada! Aqui quem tá falando é o MagTW e dessa vez eu tô aqui hoje no All Star Tower Defense. Sim, rapaziada, tamo aqui hoje no All Star Tower Defense. É o seguinte, tamo aqui hoje porque, mano, olha o que que apareceu aqui na loja pra gente, beleza, mano? Às 3 horas da tarde, olha só, o Kira, rapaziada, sim. E pra quem não sabe, mano, no último episódio aqui, né, mano, no caso, no primeiro episódio aqui do Nubia Pro, a gente pegou o Irving e a Buma, mano. Sim, a gente pegou o Irving e a Buma. Então, assim, já é GG pra gente fazer lá o damage no Infinity Mode e conseguir bastante gema. Então, rapaziada, deixa muito like, tá bom, mano? Se inscreva no canal e ativa o sininho pra não perder a notificação de mais no vídeo. Me siga nas redes sociais, tá bom? Entra também no meu grupo do Roblox e no meu grupo do Discord aí na descrição do vídeo. E, rapaziada, bora lá, mano, bater 1000 likes, tá bom, mano? Pro próximo episódio aqui, vocês gostaram bastante aqui do Nubia Pro. Então, mano, pra essa série continuar, bora bater 1000 likes e compartilha o vídeo aí pra geral, beleza? E se inscreve no canal também pra não perder nenhum vídeo, tá bom? Que eu vou gravar um vídeo aqui no canal ensinando como é que usa certinho o Irving aqui no All Star Tower Defense, tá bom, mano? Que tem uma tática aí muito, muito top, beleza, mano? Pra usar ele daí. E é isso daí, mano. Tem muita gente que não sabe como é que usa e eu vou ensinar aí pra vocês, só que em outro vídeo aí de noob a pro, beleza, rapaziada? Então se liga só. O Kira tá ali, a gente vai tentar conseguir ele com 1590 gemas. Eu posso coletar algumas tasks aqui também. Vamos coletar aqui, ó, de level 2, level 4. E aqui um damage aqui que eu fiz lá no vídeo anterior aqui no canal. Beleza, tô com 1600. Pra ter um mega raro garantido, rapaziada, pra ter aqui um mega raro garantido, era preciso de 2700, mano. Mas eu tô vindo aqui só pra arriscar mesmo, porque eu sou noob, né, velho? Eu sou noob, ainda não sou pro. Então, vamos lá, vamos entrar aqui. Beleza, eu não sei se vou rodar uma de 10. Eu vou rodar uma de 10 logo de início. Vamos ver aqui que vem, ver o Nami. Boa. Beleza, vê o Zio aqui, que é o Dio, né? Beleza, o Dio a gente já pode tentar pegar mais outros dele pra tentar evoluir pro Dio, né, mano? Que ele paralisa o tempo e vai ficar muito god. E, ó, beleza, consegui outro Dio. Nice, isso é bom. Beleza, consegui o Songo. Beleza. Consegui outro personagem aqui. Vamos lá, por enquanto ainda não viu nenhum Kira. Isso é muito chato, mano, muito chato. Não tá vindo Kira aqui pra gente, mano. Tá muito complicado. Vai, vamos lá. E não veio, rapaziada. Não veio, não veio. Então o que que eu vou fazer? Vou ter que rodar mais, mano. Vou ter que rodar mais aqui. Bora ver. Beleza, rapaziada. Eu acho que tem chance de vir agora, hein. Ó, eu acho que tem chance de vir agora. Vamos ver, eu acho que talvez nessa daqui venha. Eu acho, hein. Eu acho, eu não tenho tanta certeza se vai vir, mas é tipo 60% de chance de vir, mano. Eu tô com muita expectativa que eu vou ganhar o Kira, mano. Eu tô com muita expectativa que eu vou ganhar o Kira. Vamos lá. Se não for nessa, na outra, mano. Se não for nessa, na outra. E se não for na outra, depois da outra, entendeu? Vamos lá. Caraca, mano, eu queria muito ele, mano. Queria muito ele. É meu sonho pegar aqui nessa conta agora, velho. Vamos lá, eu tô sem espaço, mano. Eu vou upar quem? Eu vou upar aqui a minha Buma, mano. Vou dar prioridade aqui em upar a Buma. Então vou colocar esses personagens aqui, ó, que eu não vou usar. Vou colocar nome, esse personagem ali a gente não pode vender. E beleza. Vamos dar aqui de alimento pra minha Buma. Beleza, acho que a Buma aí, cadê? Boa, nice. Aí eu venho aqui novamente e rodo mais uma de 10, rapaziada. A gente não ganhou naquela, mas tem chance de ganhar nessa, mano. Olha pelo lado bom, tem chance de ganhar nessa. E eu espero, ó, beleza. Freeza, dá pra gente evoluir pelo menos pra um Freeza aí, um Freeza mega raro. E depois desse Freeza mega raro, a gente depois tenta pegar outro pra fazer o Golden Freeza, que isso é muito importante. Você tem que juntar alguns personagens também, rapaziada, que é ultra raro e dá pra você evoluir, como o Freeza. O Freeza ali, que eu tô conseguindo ultra raro, ou então o Dilbrando aqui, eu consigo evoluir eles para personagem mega raro. Então é muito importante que você guarde esses personagens. Eu não ganhei o Kira, tá? Mas eu tenho uma task aqui para completar, vamos ver. Beleza, uma unidade chegando no level 20. Vamos tentar upar isso daqui. Calma aí, deixa eu ver uma coisa aqui, ó. O Dio, ó, vocês podem ver que dá para evoluir ele. Eu preciso só de dois dele. Então, assim, eu posso vender dois dele aqui, tá? O Freeza aqui, tomara que fosse dois. Beleza, dois, a gente já conseguir já fazer
o Supreme Leader final ali, forma e tal, do Freeza. Então, assim, só conseguindo esses personagens de Namek, eu ainda não joguei nenhuma fase de Namek. Então, só conseguindo esses personagens, já consigo um Freeza 5 estrelas, rapaziada. Um Freeza 5 estrelas. E depois a gente pode gastar mais algumas gemas pra tentar pegar aí o Golden Freeza. Então, assim, eu já tô contando aqui como eu ganhei mais uns 2 Mega Raro, rapaziada. Assim, mano, 2 Mega Raro. O Jill aqui é só dar um Evolve aqui, ó. E pegando esses personagens, eu consigo o Jill lá de 5 estrelas. Beleza. E, não, meu poderia estar evoluindo pra Ultimate 5 estrelas. Só como eu não gosto muito da Nami, eu não vou estar upando ela, beleza? Então, vamos colocar aqui, ó. Eu acho que não vou conseguir pegar ali 20. Beleza, eu não consegui pegar 20. Eu ainda tô com um pouquinho de gema, mano. Nossa, mano. Nossa, eu tenho quantas rodadas aqui? Eu tenho 7 rodadas, mano. 7 é meu número da sorte. Vamos ver se eu tô com sorte mesmo. Vamos rodar aqui. O primeiro não veio. Vamos ver aqui, ó. Vamos continuar. Será que vai vir alguma coisa boa, mano? Será que vai vir? Veio a Nami. Beleza, veio a Nami. Não veio nada de bom. Bora lá, mas falta mais 4 giros aqui. Mais 4, rapaziada. Bora lá. Beleza, tá vindo raro, mano. Vamos lá. Vai. Agora, mano, é o último. Eu tenho 50 certinho. Meu número da sorte é 7. E é isso, mano. Vamos pela sorte aqui, mano. Vamos pela sorte. Vamos lá. Vamos dar um sumo aqui. Não veio. Não veio. Não, é muito triste isso, velho. Ah, muito triste isso. Não veio, rapaziada. Mas essa é a realidade. Não é sempre que a gente vai conseguir aqui o personagem que a gente quer, né, mano? Então a gente ainda tá em busca aí do nosso... do nosso menininho aí, né, velho? O Kira, mano, ó. Conseguiu completar aqui, ganhei 35. Mas não chega perto ali. E agora eu vou ter que juntar gema. Ah, Mad, como é que tu vai juntar gema aí agora, mano? À noite eu vou deixar ele AFK. Vocês podem ver que eu não tenho VIP, então eu posso deixar ele AFK. Que quando eu acordar eu vou ter umas 300 gemas aí. Beleza, mano? As 300 gemas aí garantido pra gente, tá bom? E no Story Mode aqui eu também posso jogar pra conseguir aí gemas. Eu poderia ter segurado até 2700, mano. Mas um noob, ele faz o quê, velho? Calma, essa série é como, Mad, mano? Essa série é pra ensinar pra vocês, né? E como eu falei lá, tipo, eu fui mais pela sorte. Eu poderia ter chance de ganhar ele antes e poderia não ganhar, igual eu não ganhei, tá bom? Mas 2700 gemas é o essencial, mano. Então eu recomendo você juntar aí 2700. Mas como eu tinha bastante gema, eu fui pela sorte, mano. Falei, não, vai. Se eu ganhar, eu ganhei. Se eu não ganhar, eu não ganhei, rapaziada. Mas se liga só, eu posso entrar aqui. Eu preciso ter um personagem equipado. Vamos equipar aqui meus personagens. E eu já tenho, eu ganhei o Freeza, mano. Eu ganhei o Freeza e o Jill. Já dá pra gente evoluir. Só a gente vindo aqui, ó. E ó, soldado Freeza, eu ganho aqui. Completando a fase aqui, eu ganho 20 gemas e um personagem ali do Freeza. Então se liga só, quando eu terminar aqui, provavelmente eu já vou ter quase todos esses personagens. Então assim, eu vou conseguir evoluir pro Freeza, né, 5 estrelas. E eu já vou ter um aéreo aí de 5 estrelas. Eu vou conseguir aqui chegar na fase aqui do Jill pra me conseguir esses personagens. E vou conseguir o Jill, um personagem que paralisa o tempo. Então não vou me preocupar em pegar outro personagem que paralisa o tempo. Também posso vir em Summon e vir aqui em Gold Summon. E se tiver algum personagem do Freeza, eu posso roletar aqui e tentar pegar algum personagem do Freeza, tá bom, rapaziada? Então, esse foi o vídeo, espero que todo mundo tenha gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho pra não perder a notificação de mais nenhum vídeo. Falou, até o próximo vídeo, tchau, fui!